Olá, meus amigos e seguidores do nosso canal Áudio Eletrônica. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de manutenção e reparo aqui do nosso canal Áudio Eletrônica. Olhem só o presentinho que eu ganhei agora cedo. Vou colocar uma roupa aqui para lavar na minha lavadora e não ligava de jeito nenhum. Aí eu resolvi abrir, né? Técnica em eletrônica, curioso. E sem dinheiro também a gente dá os pulos que pode, né? Olha, quando eu abri aqui, eu encontrei de cara que esses dois capacitores aqui estufadérrimos. Inclusive esse daqui parece que jogou até o eletrólito para fora aqui, ó. E eu espero que seja só esses dois capacitores aí que estejam estufados. Mas pela aparência aqui, isso aqui, se não me engano, deve ser um regulador ou um triac, né? E tá meio escuro lá nos terminaizinhos dele, se vocês puderem observar aqui desse lado, olha. Tá meio escuro lá por dentro, lá. Eu tô desconfiando que ele também esteja com problema. Talvez não, porque eu tô vendo componentes aqui que tem o pé enferrujado, né? Debaixo desse negócio. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Eu vou estar tirando ele aqui, levando lá para a bancada, para poder fazer a devida substituição desses capacitores aqui. Testar esse componente, que eu ainda não sei se é um triac, é um diac ou um integradozinho, não sei, que parece que a nomenclatura dele aqui está como o 2, né? Eu vou estar tirando aqui e levando lá para a bancada para a gente conferir direitinho, só um instante. Olha, gente, acabei de fazer a substituição dos dois capacitores aqui, ó. Vocês viram que estavam estufados, entendeu? E esse 6zinho aqui, aqueles pinos deles estavam meio escurecidos lá embaixo, era só ilusão de ótica por causa aqui dessa resina que fica aqui em cima, que não sei se isso é um silicone ou o que é. Agora vamos ligar aqui, eu já conectei a plaquinha, vou pegar aqui o nosso cabo, conectar aqui na tomada aqui para conectado. Olha, vejam o que aconteceu. Vocês vai dar para vocês verem direitinho aí, mas acendeu todos os LEDs. Eu acredito que isso não seja normal. Vamos ver se tem comando em algum botão. Olha, não sei se dá para ver direito aí, ó, mas todos os LEDs estão acesos, vejam. E quando a gente aperta o botão aqui não dá comando nenhum. Olha, eu toquei aqui, olha, esse conector, ela fez um barulhinho. Olha, vocês viram de novo, os LEDzinhos apagaram. Ficou um LED aceso aqui, estão piscando. Não sei se vai dar para vocês verem direitinho, eles estão piscando. Olha, piscaram e pararam de piscar. Só mexer nessa conexão aqui. Olha, é só mexer nos cabinhos aqui, ó, ele começa a fazer esse barulhinho e piscar os LEDs. Eu estou desconfiando que tem alguma coisa errada aqui, ó, nesse conector. Olha, não sei se vocês estão ouvindo o barulhinho aí. Olha, faz esse barulhinho tipo um crackzinho de grilo e fica piscando os LEDzinhos aqui, ó. Eu vou estar tirando esse conector aqui e efetuar a limpeza nele, porque eu não sei qual foi o produto que bateu aqui em cima, que derreteu um pouco dessa resina aqui. Parece que está todo embreado aqui, esse conectorzinho com essa resina. Deixa eu desligar ele aqui. Olha, teve algo que bateu em cima dessa resina aqui, ó, e ficou tipo uma graxa, né? Deixa eu tirar ele aqui pra gente ver. Olha, não sei se vai dar de ver direitinho aí, mas ele tá melado. Tipo como se tivesse derretido o silicone, ó. Não sei se dá pra vocês verem o brilho nos meus dedos aí. Mas eu vou estar tirando aqui esses conectorzinhos aqui, um por um, e fazendo uma limpeza direitinho pra gente conectar ali depois. Alguma coisa que bateu aqui, derreteu. Parece que tá dando mau contato. Eu vou fazer esse serviço aqui, uma limpeza nesse conector, e já volto pra gente estar vendo. Meus amigos, vocês nem imaginam o defeitinho aqui da placa da nossa máquina aqui. Tinha nada a ver com mau contato aqui nesse plugzinho não, viu? Limpei ele, voltei lá, fiz o teste e continuou do mesmo jeito, piscando, como vocês viram aqui essa plaquinha. Aí o que acontece? Eu resolvi baixar o datasheet desse rapaz aqui, ó. Primeiramente eu fiz uma medida aqui, olha. Não sei se vai dar para vocês direito, mas esse pino da esquerda aqui, que é o primeiro pino da esquerda, ele é o menos 5 volts aqui desse conector. Aqui no meio é o comum. Então eu resolvi tirar essa plaquinha aqui
e medi aqui para ver se estava dando 5 volts. Menos 5 volts. E estava dando na faixa de mais ou menos uns menos 2 volts só. Então eu fiquei desconfiado, já que era para chegar a menos 5 volts aqui, né? Então eu resolvi baixar o datasheet desse rapazinho aqui, ó, que é o LNK 306P, e dar uma estudada nele para ver, né? Aí foi que começou a cair a ficha aqui. Se bem que é a primeira vez aqui, é a primeira vez que eu mexo com esse tipo de placa aqui. Eu nunca tinha tentado consertar isso aqui não, né? Vocês veem, geralmente eu posto vídeo de TV, de turbo, postar vídeo aí de amplificadores, mas esse tipo de placa aqui, essa situação, nunca tinha mexido não, entendeu? Essa é a primeira vez, é aqui de casa mesmo, desmantelou como vocês viram. E olha aqui, ó, para vocês terem uma ideia. Eu vou ver aqui uma partezinha mais simplificada para me explicar um pouquinho direitinho para vocês. Esse é o datasheet aqui do LM306. 306P ou é N, se não me engano. Olha. Deixa eu ver. Aqui deve ter uma partezinha mais ou menos que vai dar para eu explicar direitinho para vocês. Olhem. Estão vendo aqui? Esse é mais ou menos um esquema simplificado daquele CI aqui numa fonte. Ele, na verdade, pelo que eu pude entender, ele é um step down, entendeu? Aqui, esses dois pinos, essas duas conexões aqui vão ligadas na tensão da rede, 110 a 220. O que que acontece? Ele conduz aqui carregando o C4 com aproximadamente 160, 170 volts da rede. Essa tensão chega aqui no LN316, LNK316, e esse LNK316 é responsável por fazer essa tensão aqui através dessa bobina ser uma tensão mais baixa. Aqui, ó, vai carregar aqui esse capacitor com aproximadamente menos 16 volts, menos 12, por aí assim, certo? E essa tensão de menos 12 volts aqui, que está até marcado aqui, ó, 12 volts, aqui no caso ele está configurado de forma diferente, essa tensão ela vai passar por um LM7905, que vai baixar ela para menos 5 volts, que é o que vai fazer a alimentação lá daquela plaquinha de comando que eu mostrei para vocês, entendeu? Era o que não estava acontecendo. Eu medi aqui, lá na plaquinha, para vocês terem uma ideia, bem no dreno do LNK 306, aqui estava dando uma faixa de 5 volts. Eu disse, não pode. Como é que a retificação da rede aqui fica em 5 volts? E outra coisa, lá na plaquinha, aqui, antes desse circuito aqui, tem para quem conhece essas plaquinhas sabe, tem um que é representado por esse cara aqui, é um PTC, certo? Ele é um componente que ele varia a resistência dele conforme o aquecimento, né? Ele é um componente de coeficiente de temperatura positiva. Quanto mais rápido a corrente passa por ele, que ele vai esquentando, ele vai aumentando a resistência, né? Aí quando eu resolvi ligar na minha lâmpada série aqui, que nem eu vou até mostrar para vocês que está ligado. Quando eu liguei na lâmpada série de 36 watts, a lâmpada série logo acendeu, igual a árvore de Natal. Só que foi indo por causa do PTC aqui, que ele vai aumentando a resistência, vai indo até que cai. Certo? Eu disse, olha, aí o que eu percebi com isso? Percebi que estava tendo um consumo muito alto aqui para frente, né? Aí o que que acontece? Eu tirei aquele 7805, que eu vou mostrar para vocês aqui, ó, que fica logo aqui na frente aqui. Olha, esse carinha aqui, ó. É 7905, ele regula tensão negativa, o 78 regula tensão positiva. Então ele é um 7905. Aí eu pensei, eu vou tirar o 7905, que ele é a única coisa que faz ligação da parte da fonte do LNK aqui para alimentar o restante da placa. Ele é a única coisa que está ligando aqui, essa tensão contínua, né, que foi rebaixada para poder alimentar aqui CI principal dessa plaquinha aqui e tudo, microcontrolador. Aí eu peguei e tirei o 7905. Quando eu tirei o 7905, que fui medir lá na saída e na entrada, estava dando praticamente a mesma coisa, né? Tanto aqui como aqui estava dando aproximadamente 6 volts. Eu disse, não pode. Só tem uma forma dessa tensão estar sendo rebaixada tanto assim. Esse cara aqui toca uma fuga entre dreno e source. Está com fuga entre dreno e source, e a tensão aqui não aparece maior, ou ele torra logo de uma vez por causa do PTC, que estava aqui fazendo um papel de altíssima resistência e não estava deixando passar muita corrente. Por isso que a tensão estava baixa aqui e baixa aqui. Não tinha um curto total, tinha uma fuga. Tinha uma diferençazinha pequena daqui para cá. Tanto que eu peguei o multímetro em continuidade e medi de dreno para source, não dava nada. Deu como se estivesse aberto. Mas na verdade tinha uma fuga, que era o que estava baixando a tensão. O que que acontece? Aí eu já tinha, uma certa vez eu comprei essas plaquinhas aqui queimadas, ó, de máquina.
né? Vou até mostrar para vocês a prova ali, só para tirar esse potenciômetrozinho aqui, porque eu estou projetando um detector de metal e eu precisava desse potenciômetrozinho. O cara não queria me vender só o potenciômetro, só a placa. Aí eu comprei duas plaquinhas, né? E tirei os componentes e guardei, para vocês verem como tudo serve, né? Olha, inclusive, deixa eu mostrar aqui para vocês. Está aqui, ó, o potenciômetrozinho dela que eu tirei, ó, que eu vou precisar. Aí guardei o restante dos componentes. Então, como eu descobri que ali tinha uma fuga, né, entre o dreno source ali do LNK 306, eu fui lá e peguei outro, né, que é o que já está aqui, olha. Coloquei. Se vocês observarem, eu já tirei, ó, esse siliconezinho. Gente, agora falando para vocês, eu já trabalhei com placa ruim de trabalhar. Não é pela análise, a análise aqui até que foi regular, uma análise regular, não foi muito difícil não. Mas para tirar esse silicone daqui, o silicone até que ainda vai, mas tem uma pastazinha branca que eles botam no pé dos componentes aqui, rapaz do céu. Pensa num negócio ruim. Aí tá aqui, meus amigos, olha o que tava na fonte aqui, ó. Não sei se vai dar para focar. Deixa eu ver se eu consigo focar ele aqui em algum lugar aqui perto para vocês. Deixe-me ver, olha. Não sei se está dando para ver. Tá aqui a descrição dele, ó. LNK 306P. Espero que dê para vocês verem. Esse é o que eu tirei de lá, ó. Tá aí, ó. Aí como eu tinha guardado os outros dois aqui das outras duas plaquinhas ali, ó, há dias que eu tinha guardado para fazer alguma coisa, né? Aí eu peguei e coloquei, ó. É praticamente a mesma coisa, a mesma plaquinha, ó. O LNK ele ficava por aqui assim. Aí eu peguei e coloquei aqui o LNKzinho, né? E na hora que eu tirei o 7905 para fazer aqui o teste para ver se o curto, aquela fuga gigantesca estava para frente, o consumo alto para frente ou para trás, né? Que eu vi que estava para trás aqui, não estava para frente. Ele quebrou lá uma trilhazinha da perninha. Depois eu vou mostrar para vocês. Mas agora vamos ao que interessa aqui, olha. Ele está ligado, como vocês podem ver, nas garrinhas jacaré, lá na minha fonte, lá na minha lâmpada da série. Vou mostrar para vocês. Aqui está em... Como não estamos tendo carga ali, ele não está alimentando nada, é tipo rodar motor, essas coisas. Aí eu deixei aqui, ó, em 36 watts. Está ligado em 36 watts. É o suficiente para testar uma placa desse tipo aí, que não está gerando carga em ninguém. Agora vamos ver o seguinte, eu vou desligar ela aqui com jeitinho, ligar novamente, que isso aqui é alternado. Eu vou ligar aqui, olha. Garrinha jacaré. Ó, entrada AC1 e AC2. Ela piscou, não sei se vocês ouviram o barulhinho, né? Eu vou colocar aqui como se eu fosse, tivesse programado e fosse lavar roupa. Olha, né? Vocês estão vendo aí, né? Ela está funcionando direitinho. Certo? Agora eu vou desligar ela aqui para eu mostrar para vocês direitinho aqui. Com um jeitinho aqui que a eletricidade, que nem eu falei para vocês, não é pra gente ter medo, mas tem que respeitar. Trabalhar com cuidado para... Entendeu? Inclusive deixa eu até desligar logo aqui da lâmpada série para não correr risco de algum acidente com essas pontas de prova aí. Aí é que nem eu falei para vocês. Tá aqui, ó. Vocês verem aí, foi tirado aqui a massinha daí. Quando eu tirei ele para fazer o teste, aí ele acabou, deixa eu ver se dá para focar aqui direitinho. Ele acabou que quebrando a trilhazinha desse terminal aqui, olha, né, que vem para cá para poder fazer a alimentação dessa plaquinha de menos 5 volts. Aí eu peguei e coloquei ele aqui, soldei direitinho e fiz um jumperzinho aqui, ó, dali para cá. Na verdade ele era daqui para cá, ó, trilhazinha que quebrou e arrancou o pedaço. Então eu vou levar ele ali para a máquina para nós fazermos o teste, certo? Só um instante. Bem, gente, como vocês podem ver aqui, olha, nossa plaquinha aqui já está colocada no local aqui, ó, conectada direitinho, os cabos aqui estão conectados direitinho. Agora vamos ligar aqui o chicote aqui, o plug da nossa máquina. Olha, vocês puderam ver, ela fez o barulhinho e piscou, ó, dizendo que está ligada lá. Vou ligar aqui o botão de, tipo como se eu fosse lavar a roupa. Olha, vocês podem ver. Vamos ver se ela vai funcionar. Ela demora um pouquinho assim mesmo, é normal. Olha, não sei se vocês estão ouvindo o barulhinho, mas ela já começou a funcionar, olha. Entendeu? Inclusive, deixa eu ver aqui essa parte da tampa aqui. Olha, como se estivesse aberta, ela desliga. Soltei, voltou de novo, olha. Ela está fazendo o barulhinho de começar a puxar água. Então, como vocês podem ver aí, olha,
Graças a Deus, mais uma manutenção bem sucedida, né? Apesar de ter... Isso aqui eu não vou mais nem botar, porque esse silicone, se o cara me disser que é para proteger peça aqui, eu ainda vou ficar duvidando, porque já que é para proteger peça de água aqui, por que essa plaquinha também não vem protegida? Hein? É meio escroto. Isso aqui pra mim é só para atrapalhar a vida de quem vai trabalhar, entendeu? Quem quer fazer alguma coisa, porque é muito complicado. O silicone ainda meio enjoado, mas ainda dá para tirar. Agora esses resíduos de borracha branca aqui que eles colocam aqui, nossa mãe, esse é horrível. Gente, eu vou desligar aqui, viu, que eu ainda não montei ela. E como vocês podem ver, ela tá funcionando direitinho, certo? Tá puxando a água direitinho, né? Então tá aí. Graças a Deus, mais uma manutenção bem sucedida. Eu vou desligar aqui porque eu não sei qual foi a função que eu deixei aqui, gente. Pra lá, eu ainda vou ter que ver isso direito, né? Graças a Deus, mais uma manutenção bem sucedida. Como eu falei pra vocês, eu nunca tinha mexido com esse tipo de placa aqui, mas se a gente tem realmente conhecimento de eletrônica, a gente se sobressai, entendeu? É só estudar ali a placa, ver os componentes principais que tem. Se não tiver o esquema elétrico, como essas placas que geralmente não tem, você pode baixar os datasheet dos componentes principais e vai estudando a função deles ali, como é que eles são ligados, alimentações e tudo. E a gente vai desembolando devagarzinho, entendeu? Agradeço a cada um que ficou com a gente aqui até a realização do final desse vídeo aqui, né? Graças a Deus com o reparo feito aí 100%, né? E eu vou mostrar aqui na mesa, eu vou mostrar pra vocês, um instantinho, minhas gatinhas aqui, olha. Vou mostrar aqui pra vocês as peças que a gente gastou. Olha, comprei dois capacitores, foi R$1,50 cada um. E esse LNK306 aqui, como vocês viram, eu já tinha ele guardado aí, que eu tirei daquelas outras duas plaquinhas. Então, eu não sei qual é o preço dele, mas aqui pra mim saiu uma manutenção aí de aproximadamente aí, em dinheiro, eu vou colocar um preço nesse cara aqui de R$20, por exemplo, né? Então, no caso, deu R$23. Uma manutenção aí para quem ia gastar R$300 no mínimo para poder trocar aquela placa ali, né? Então, para mim foi vantajoso. Eu agradeço, gente, a vocês que ficaram até aqui com a gente, né? Deixe seu like ou seu dislike, tem todo direito. Quem ainda não é inscrito no canal, que está assistindo nossos vídeos pela primeira vez, se gostar e quiser se inscrever para ajudar o nosso canal aí, poxa, eu vou agradecer muito. Muito obrigado, meus amigos. Fiquem com Deus.